Estrela, a galera do Ferreirinha daqui a pouco está chegando também.
meu amigo Pet Chumbo. Então, Nhango, meu amigo Nhango também tá na área, enfim. A galera tá chegando, a festa tá começando e o povo está lá fora. Tony Marlon, veículo, também está na área. Enfim, a festa tá linda. Tá todo mundo de parabéns. Ontem a gente arrebentou na Cidade Olímpica e hoje não vai ser diferente aqui no Maruí. Júlio. Valeu, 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 Neco, valeu. O Neco também no circuito de André, de Mistação, Rebelaio, é um cara realmente fora de série. Vamos dar uma pacada, André, pra gente fazer o clima, todo mundo briga, igual ontem, tu tocou, eu toquei, depois veio de Marley, veio o William, veio Mista, e a gente fez aquela vibe, como diz Mistação, aquela vibe de melhor. Vamos fazer bastante... Vamos lá, eu vou começar logo. Sucinto. Você pode começar. Vamos lá, a partir da hora eu vou pra cá, vai ficar massa, vai ficar legal. Festa vai ficar bonita. Aí, FM, Vip Lion, retornando pra galera. William Pedra, ao vivo, Mr. Sam, Gladiador, e a sequência é sempre ousada. Grande Edgar, Revoluções, tá na área, Ring Estrela. Já já essa turma aí vai se comunicar. Abração, grande Edgar, obrigado aí pela força na mídia. Se empenhou também no aniversário do Diego Pedra. Galera da companhia, se passa bem. Massa demais, massa. Explosiva Time Race. Fala, galera do Marujo! É uma bacana, agora vai começar. Explosiva Time Race. Vai começar, galera. O show. Vem aí, o mais novo leão do rap.
Aqui mais. Chega pra dançar. Vira aí, ó. Alô, Isaqueu. Guilha, alô, grilo. Vambora. Segura, passarinho. Chega, chega, vai. Cadê o que é mais estourado? Espaço VIP Lion. This is Santiago Joana. With my friend. O ritmo que tá no Magão. Magão, já tem uma boa aí. Tá viúva, Zeca. Aê. Yeah.
Maracanã, grande Zeca e família, grande Fernandinho. Fernandinho, o grande ponto esquerdo do passado, Fernandinho, bucho de bode. Olha, doido, craque, tá na área, parceiro. Tamo lá. E aí, Fernanda? Não sei que foi que tu viu, tá tudo certinho, né? Dentro de Marinal, eu sou DJ! Alô, massa regueira do Brasil, Brasil. Está chegando mais uma IFM. Fique lá, Ionaio. Agora é o Ouro. Aguarde. Uma radiola especial com todo respeito ao regueiro. O respeito que a gente fala não é... não é... chegar cedo, que é obrigação. Vai fazer uma promoção e cumprir. É obrigação. Não é falar que vai fazer isso, isso, aquilo, outro. É obrigação, é obrigatório. É mandatório. Não é negócio de 7-1 não, velho. É a área firme que tá vindo aí. Mais um. Já pensou as três aqui? Hein? Em junho? Foi ali dia 8. Mais ou menos. Mais ou menos. Você vai conhecer a mais... aqui do lado. Matada de leão. IFM, VIP Lion, VIP Lion. Galera, sempre, o leão. Galera, sempre espera um comentário diferenciado. E uma pancada com o Juru. Uma Kombi? É doido, né, mano? Então cabeça.
É um Chevrolet, Chevrolet. Deve ser um Corsa. Um Celta. Um Agile. Mais ou menos. Galera, chega pra cá aí, ó. Perderam, tá aqui. Chega pra cá, tá aqui. Vamos lá, André, vamos lá, pai. Massa. Ei, pessoal, cadê Edgar? Edgar? Edgar, o homem da Reproduções. Atenção, ligado, mas chegando aqui, fala comigo. Bota aquela Heineken aí pra nós tomar. Galera da companhia de espaçamento. Mas eu fiquei até assim, a galera tá vestindo. Tá vestindo a camisa aí. Na festa do Neco, isso é massa demais. Foi de lava lava, a galera boa curtindo com a gente, curtindo conosco. E aí, Mr. Sam, que ideal de engarrafamento é esse aí, Mr. Sam? Rapaz, longe pra solta e perto pra raiva. Ele é o diabo, ele é o raio. Esse Mr. Sam é o diabo, Sequência ousada. Aire FM VIP Lion, a nova Aire FM. Aniversário dele, ele, Neco Pedra, o sangue bom do reggae. Marilã, como é que é? Agora chega pra cá, vamos curtir, vamos dançar. Chega pra cá, vamos curtir. Abraço aí, grande Adalberto e a rapaziada boa da cidade de Cururupu. Esteve lá no, na segunda-feira de carnaval, presenciou. Eu não precisa de negócio de. Grupo tal, quem tava lá viu bonitinho, Dona Alice botou pra matar, quase matava o Pedra, mas o Pedra matou de todo jeito, foi massa,
ainda teve gente que foi lá tomar aquele caldo de peixe do lado do tela da ilha. Rapaz, é brincadeira. Quem nunca teve, não pega, nunca vai ter essa sensação de ganhar essa experiência em radiola. Você fica tocando reggae. O cara quando chega tem que pegar, tem que tocar com radiola com DJ para se garantir uma parada. O Belo da Ilha está aqui, pode dar, posso perder, posso ganhar, mas até agora, papai, posso ter ficado empate, mas apanhar é difícil, é complicado, porque eu comando é o leão, e o leão come tudo mesmo. O cara tem que ir na guerra, tem que estar preparado pra morrer ou pra viver. E o leão, Tibana. Me chama pra mais um duelo. Chega a nada. Vambora. The time right now is so tough. Aí, everything is getting rough. Ai, Machuca. Gather on, gather on, gather on.